Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera. Continuar com a nossa série aí do Prince of Persia, Wayward Within, beleza, galera? Continuar aí com o nosso terceiro episódio, se eu não me engano, né, galera? Lembrando que eu faço os episódios só na segunda-feira, né? Pra sexta e tal. Bem, galera, continuamos daqui, tá? De onde nós paramos, ó. Eu matei aqueles inimigos passados que vocês viram lá. Então bora dar continuidade aqui, né, galera? Antes de começar, deixe seu like, se inscreva no canal. Passe no canal do meu irmão, o canal do André, nosso amigo, está no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Assistam a ilustração lá, galera. Beleza? Todo dia às 21h lá, quando eu posto os vídeos, beleza? Na Record TV é Gênesis, beleza? Deus abençoe a vida de cada um, galera. Então bora lá, mano. Se nada não é parando. É. Como eu tenho pouco tempo, galera, pra mim gravar, eu vou tentar ser mais rápido possível, tá? E minha primeira vez jogando, tá, galera? Só lembrando. Então bora lá. Bora lá. Aqui, beleza. Já era. Nossa, tá vivo ainda. Beleza, galera. Quase caímos, né? Boa. Espero que a câmera esteja pegando normal pra vocês, tá, galera? Aqui pra mim parece que tá boa. Já era. Beleza, galera. Bora lá, hein? Aê! Bom, não vou salvar agora, tá, galera? Perdeu muito tempo salvando? Na hora que for finalizar o vídeo, se eu achar um ponto de salvamento, aí eu vou. Bora lá. Vou tentar ser o mais rápido possível, né? Ó, a mulherzinha de novo. Bora lá, galera. Beleza, mais inimigo, né? Sai de cima de mim. Beleza, galera. Nossa. Ah, essa sombra aqui é chata. Já era. Tem vida aqui não, galera? Será? Não.
um negócio aqui. Bora lá. Aí. Já era. Ah, morri, caramba. I have more important matters to attend. Nossa, já era, abriu o meio, cara. Espero que esteja pegando normal a câmera aí, galera. Dá uma arrumadinha só aqui. Beleza. É esse aqui, né? Ah, não. É o mesmo jeito do outro, galera. Aí, ó. Finalizar logo. Ah, não. Hades, exquisite. I can hear. Nossa, a mulherzinha é chata, hein, galera. Já era. Já era nada. Mulherzinha chata, mano. Era. E agora, galera? Ali mesmo? É, nesse daqui, galera, ele anda um pouquinho mais rápido nos negócios. Bora lá. Sem vida, né, mano? Nossa, bela hora de aparecer isso. Nossa, esses são os mais difíceis agora. Ai. Ah, boa, conseguimos. E agora? Ah, dá pra pular ali. Não! Beleza, galera. Nossa, tá rendendo um vídeo 8 minutos já. Nossa. Sai daí! Nossa, galera, eu tô sem vida e agora pra me matar esse bicho, né? You like the pain, don't you? Já era. Nossa, mas eu preciso de vida, galera. E agora? Levanta. Ah, tava bom demais pra ser verdade. Onde é que tem vida? Nossa, galera. Ai, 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 ai. E onde é que vai voltar esse? Ah, beleza, voltou ali. Beleza. Mas tô sem vida do mesmo jeito, né, galera? Nossa, ela me deu um golpe só. Olha isso. Nossa, como que eu vou passar isso aqui agora?
O melhor, onde que é pra ir, né? Pula. Vou tentar ignorar, galera. Eu tô sem vida. Será que ele pula ali? Pula. Ah, apareceu outro pior. Nossa, e apareceu a mesma mulher. E agora? Tá achando muito estranho, tá dando pra passar rapidinho. Pausar aqui, galera, rapidinho. Beleza, galera, consegui matar a mulherzinha de baixo, sobrou o carinha agora. Ah, apareceu outra. Já era. Ah, pelo amor de Deus, desisto. Beleza, galera. Segunda tentativa aí, ó. Consegui passar aquela de primeira. Ah, não. Droga, velho. Velho do céu, eu tava achando muito estranho. Olha isso. Não tem nem o que fazer. Olha isso. Beleza, galera, voltei tudo, tem que reiniciar o save tudo de novo, mano. Bora lá, galera, agora é impossível que não é perca, hein. Bora lá. Vai, pega a espada no chão. Meu Deus, cara, meu Deus. Beleza, já era, galera. Eu acho que já era. Já era. Nossa, até que enfim, mano. Ai, não. Ah, não acredito nisso. Nossa, brincou, velho. Você brincou, né, mano? Você fez? Ah, galera, pelo amor de Deus, na moral. Ah, que é isso? Ai, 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 ai. Tava achando muito estranho o vídeo ter começado muito bem. Tava achando muito estranho, muito estranho. Vamos ver onde que parou isso. Nossa. Beleza, galera, voltei tudo de novo, mano. Espero que a câmera esteja normal aí. Ó.
arma maravilhosa, que câmera maravilhosa. Boa. Não, o que que esse doente fez, cara? Pode ser, por favor. Boa, galera. Até que enfim, mano. Bora lá, mano. Nossa, perdi um monte de tempo, um monte. Agora. Boa, galera, até que enfim uma vida, mano. Bora lá. Espero que a câmera esteja normal por causa de mexer umas partes de mim. Agora sim eu vou salvar, tá, galera? Deixa o likezão, se inscreva no canal aí. Bora lá. Nossa, 16 minutos já. Bora lá. Beleza, galera. Ah, de novo, galera. You have to shoot, so I'm burned.
galera, só mal um dano, hein? Já era. Boa. Today is a very important day. She cannot be disturbed. I don't think you understand how important this is. Well, don't you know? You cannot change your fate. Desculpa aí, galera. Tá dando pra pegar a legenda, tá? Beleza, galera, eu acho que dá pra encerrar o vídeo aqui já, né? Ou não, será? Tem um lugar pra salvar aqui, galera? Vou encerrar o vídeo já, deixa seu likezão, se inscreva no canal aí, beleza? Deus abençoe todo mundo que assistiu. Dá pra mexer? Dá. Nossa, galera, na sorte, hein? Mas e ali, tem alguma coisa? Você mostrou alguma coisa aqui? Ué, galera, tem alguma coisa ali, ó. Dá uma olhada aqui. E agora? Vou tentar ele ver, galera. Só pra ver o que tem aqui. Não ia mostrar esse negócio à toa, né? Pulei errado. E agora? É, galera, vou se matar aqui rapidinho ali, ó. Ah não, ele foi direto. Sempre assim, quando eu quero se matar, daí ele vai direto. Ah não, dá pra salvar aqui, galera. Então lá embaixo que tem alguma coisa secreta. Aí eu volto com vocês no próximo vídeo lá embaixo, beleza, galera? Deixa seu likezão e se inscreva no canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É isso aí, galera. Continua daqui no próximo episódio, beleza? Deus abençoe todo mundo que assistiu aí. Valeu, mano. O canal do meu irmão tá no primeiro comentário fixado, junto com o canal do André, galera, beleza? Né? Continua aqui no próximo episódio, daí desce lá embaixo, pega e vê o que tem lá embaixo, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou, fui, tamo junto, galera, é nóis, valeu.